Thank you. O que é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer? O que é que eu vou fazer? Boa tarde a todos e todas. Sejam muito bem-vindos ao nosso FNG Café. Eu sou Itajaí, da CPE, a Comissão de Planejamento Estratégico do CNMP. Uma pausa no meio da tarde para tomar um café, trocar experiências, conversar sobre gestão ou conhecer boas práticas adotadas durante esse período de pandemia do coronavírus. Essa é a proposta do FNG Café uma série de encontros virtuais. Realizado semanalmente pela coordenação do Fórum Nacional de Gestão, vinculado à Comissão de Planejamento Estratégico do Conselho Nacional do Ministério Público. Lembro a vocês que essa sessão está sendo gravada e ficará disponível no canal YouTube do CNMP. Hoje nós vamos tratar das soluções de TI no contexto da pandemia. E os nossos convidados dessa tarde são o Paulo Célio, secretário de Tecnologia da Informação do CNMP. E o Luiz Augusto Becker, o Lula, chefe da Secretaria de Tecnologia da Informação do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios. O nosso encontro dessa tarde acontece assim: o Lula, o Paulo Célio e eu vamos dialogar sobre o tema nos primeiros 30 minutos do nosso encontro. Apenas os nossos microfones ficam liberados, mas vocês podem interagir pelo ambiente de perguntas e respostas. É só clicar no balãozinho com uma interrogação dentro que fica aí no canto da sua tela, ok? Em 10 minutos, eles vão responder as principais perguntas que vocês enviarem naquele ambiente. Ao enviar a sua pergunta, lembre sempre de iniciar com o seu nome, ramo unidade e no mesmo texto escreva a sua questão em breves palavras. No final, vamos disponibilizar nesse mesmo ambiente de perguntas e respostas, o link para o questionário de avaliação desse episódio, ok? Bem, o Luiz Becker, exerce o cargo de secretário de tecnologia e informação do MPDFT desde 2011. Ele é especialista em tecnologia de rede pela Universidade Federal de Lavras e bacharel em ciência da computação pela UNB. Possui 25 anos de experiência em TI, e já ocupou cargos de coordenação, gestão e técnico em áreas como redes, data center, segurança, produção, desenvolvimento de software e suporte técnico. Lula Conta para gente, estávamos preparados para esse trabalho remoto em massa? E os usuários, estavam preparados para utilizar as ferramentas para o trabalho remoto? Bom, boa tarde, é Itajaí. Boa tarde, Itajaí. Boa tarde, Paulo Célio, meu querido. Boa tarde todo mundo que está assistindo a gente, participando desse café. Então, vamos lá, Itajaí, respondendo a sua pergunta. É, o pessoal estava preparado para esse trabalho remoto em massa? Eu vou te dizer que, em parte, sim. Por quê? Porque o MPDFT já tinha implantado, de certa forma, o teletrabalho já há algum tempo, né? A gente, usando as regras aprovadas para o MPU, de 30% do quadro de cada unidade apenas em teletrabalho, de cada vez, é, é, desempenho superior para quem estivesse em home office, etc., então, nesse sentido, a gente tinha mais ou menos uns 500 servidores do Ministério Público do DF que já faziam teletrabalho de alguma forma, de alguma forma, né? Alguns dias na semana, alguns dias, enfim. Isso representa mais ou menos 27% do quadro de servidores do MPDFT. O que a gente observou nesse momento de pandemia foi um aumento gigantesco do número de pessoas que adotava esse, essa modalidade de trabalho. Então, foi de 27% para 100% da noite para o dia. Né? Agora, uma coisa que facilitou muito esse processo foi a adoção do processo eletrônico, que começou aqui no MPDFT há uns três ou quatro anos, quando o Tribunal de Justiça do DF implantou o PJE. Essa implantação vem sendo é, gradual, né? vara por vara, consequentemente, promotoria por promotoria, e a gente terminou o final do ano passado com aproximadamente 82% dos novos processos já na forma eletrônica. Então, como nós temos um sistema desenvolvido aqui na casa chamado Neogab, que conversa com o PJI por meio do MNI, o famoso Modelo Nacional de Interoperabilidade, uh, então a gente já podia é, é, disponibilizar esse trabalho 100% eletrônico. Então, muitos promotores já estavam acostumados a trabalhar de casa, procuradores de justiça também e os servidores que atuavam com eles. Né? No começo desse ano, já estava na casa dos 90% dos processos novos na forma eletrônica. O que a gente verificou bem interessante foi o seguinte: uh, aproximadamente 86% dos acessos ao sistema Neogab eram feitos de dentro do MP, enquanto que 14% eram feitos de fora, em média. Agora, quando implantamos a quarentena, esse número passou para 7% dos acessos presenciais e 93% dos acessos remotos. Então, assim, apenas no, se referindo ao sistema de processo eletrônico, né? mas já, ele já é um bom termômetro para o funcionamento geral da, da instituição, pelo menos no que se refere à área fim. Em relação à área meio, uh, os usuários já estavam acostumados a, a lidar com vários, vários sistemas já é, pela web, né? Como o nosso tabulário, que é o é como se fosse o sei do MPDFT. e vários sistemas é, da casa já eram já eram acessíveis pela web. Então, foi mais ou menos tranquilo essa adaptação. O mais difícil mesmo foi as pessoas se acostumarem com o trabalho remoto. É, e alguns poucos sistemas que precisam rodar dentro do ambiente corporativo da rede não funcionariam de casa. Então, a gente precisou disponibilizar uma VPN mais parruda. Né? Antes da pandemia, a gente tinha mais ou menos é, uns 30 usuários do MP inteiro, que são 2.200 pessoas, mais ou menos. Uns 30 que costumavam fazer VPN. Hoje, a gente está na casa de umas 500 pessoas acessando simultaneamente a VPN. Então, foi um baque grande para o nosso sistema de VPN. A gente teve que trocar o software que a gente utilizava, mas o link de internet. É pelo menos ele está aguentando direitinho por enquanto. Então, espero que continue assim. Ah, legal. Muito boa, muito boa a sua explicação. Muito interessante. Muito interessante. É... Bem, é, pessoal, eu lembro que vocês já podem ir colocando as suas questões aí no ambiente de perguntas e respostas, tá? Bem, essa tarde está conosco também o Paulo Célio Soares da Silva Júnior. Gente, o Paulo Célio é pós-graduado em administração estratégica em sistemas de informação pela Fundação Getúlio Vargas e bacharel em ciências da computação pela Universidade Católica de Brasília. Ele tem larga experiência em gestão de TI, engenharia de software. No CNMP, ele já atuou como coordenador de núcleos de suporte técnico, como assessor de política de TI, e desde 2016 ele ocupa o cargo de secretário de tecnologia da informação aqui do CNMP. O Paulo também foi um dos idealizadores do CPTI, o Comitê de Política de Tecnologia da Informação do Fórum Nacional de Gestão, e coordenou os seus trabalhos nos primeiros anos. Paulo, nesse momento, é, com essa situação, como essa situação né, da pandemia... Tem impactado o trabalho da TI, suporte, desenvolvimento, aquisições, experiência com usuários, enfim, etc. Como está sendo isso, Paulo, nesse momento? É, boa tarde, Tajair. Tá, Eu queria cumprimentá-lo, é, em primeiro lugar, cumprimentar o Lula, meu amigo de muitas caminhadas de muitos anos. É, queria cumprimentar todos que estão assistindo esse episódio. É, agradecer a oportunidade de estar aqui falando hoje é, queria, e queria agradecer especialmente os, os colegas de STI que estão assistindo agora, estão é, prestigiando, queria agradecer os colegas do CPTI, você mencionou o CPTI, né, é, nós, nós também tenho certeza que alguns estão aí, alguns, alguns companheiros de caminhada, é, colegas do CNMP, queria cumprimentar o Dr Jaime, nosso secretário, Geral, doutor Maurício, nosso secretário-geral adjunto, e pela CP, doutor Cadu, doutor, doutora Ana Lara, doutor Sebastião Cacheta. E eu queria fazer só um, um pequeno acréscimo, na verdade, é, dentro do CNMP, isso já virou meio folclore, né? Mas eu sou o servidor mais antigo né, do CNMP, o CNMP vai fazer 15 anos, agora no, é, no dia 21. E eu queria só acrescentar. É, por sugestão uma pessoa muito querida, é, eu estou na TI desde o início da, do CNMP, praticamente, né? Então, essa é a minha segunda passagem no comando da STI e eu já tive uma outra passagem, então eu tenho uma, assim, uma larga vivência do CNMP, né? E espero contribuir muito hoje com essa experiência. Bom, é, sobre a sua pergunta... O CNMP ele é um órgão que naturalmente a gente precisa fazer todas essas é, essas esses trabalhos é, de maneira se assim, ati no geral né de uma maneira é, virtual né nós temos é, basicamente nós trabalhamos no console em consoles e em ambientes virtualizados. E. É, só um pouquinho, gente. Fico um pouco emocionado por, por estar tendo essa oportunidade. Então, é, nós fazemos uma, um trabalho naturalmente de essência virtual nos consoles, né? Então, nós, nós dentro da TI, suporte, desenvolvimento, aquisições, nós tivemos nós tivemos assim pouco impacto no, no dia a dia no decorrer dos trabalho, justamente porque nós é, conseguimos realizar essa tarefa de maneira é, virtual já né o nosso grande problema foi a, a, o atendimento aos usuários né? Os, o atendimento aos usuários foi foi um grande desafio nesse nesse primeiro momento nós tivemos uma Vamos dizer assim uma é, uma carga muito grande de pessoas que não tinham muita vivência com a tecnologia então nosso principal desafio foi essa experiência, foi essa, esse atendimento né, essa, esse suporte mas nós já vimos nos preparando ao longo de vários anos para poder é, dar essa dar esse atendimento né, de poder é, conseguir conseguir fazer a, a coisa fluir, né? E nós tivemos muito sucesso, assim. Foi, um, foi muito esforço, muita, muito trabalho, muito muito estresse, mas nós conseguimos fazer com que o, esse suporte também os usuários que foi a parte mais difícil é, pudesse acontecer, né? Até por isso que eu fico um pouco emocionado de falar sobre essa experiência, porque é, veio a um custo muito grande, né? Os setores, os setores de TI sofreram muito com isso. E nós estávamos lá e conseguimos entregar o resultado no fim das contas. É isso aí. O Paulo, se me permite, Itajaí também. Se me permite complementar essa parte que você falou sobre o muito custo, né? Muita luta para a gente entregar soluções agora para todo mundo assim da noite para o dia, né? Até uma coisa engraçada que eu vou falar, quando tem, todo dia tem assim, um, é, salva de palmas para os profissionais de saúde, né, para os profissionais de limpeza que estão aí, e eu sempre olho para minha esposa e digo assim, pô, cadê a salva de palmas para os profissionais da TI? Se não fosse o galera da TI que está lá, deitada no chão, de... É, se, se, se sujando na, na, na poeira para segurar os fios lá do suíte para fazer funcionar esse, essa rede toda, não tinha um home office para ninguém, né? Então, cadê, o, cadê os aplausos aí para a galera da TI? Eu sempre fico ressentido de não, de não ter a salva de palmas para os profissionais da TI. Então, para todo mundo que está assistindo a gente da área de TI, aí, fica aqui ó, meu minha salva de palmas para vocês todos aí que colaboraram para fazer funcionar esse Ministério Público pelo nosso Brasilzão. É isso. Legal, legal. É. Muito, eu mesmo, Paulo, tive, né, como usuário, tive meus processos de adaptação, mas é, me senti apoiado o tempo todo pela pela STI aqui. E, realmente isso, isso foi fantástico. É, bem, a, Paulo, Lula, aliás, estou dirigir uma pergunta a você agora, já que você estava falando, né? É, ah, tá. Lá no MPDFT. Qual tem sido o impacto nos resultados com a quarentena, no resultado do MPDFT como um todo, especificamente na TI? Bom, vamos lá. Falando agora, invertendo a ordem, falar um pouquinho primeiro da área meio, lá do MPDFT. Nossa área meio, área administrativa, área de engenharia, área de saúde, plano assist, orçamento, essa turma todinha arregaçou as mangas e está botando para quebrar, viu? Está todo mundo assim mantendo o carro funcionando, não tivemos nenhum tipo de dificuldade é, é, para manter a, a casa funcionando para o pessoal da área meia. Em relação à área fim, a gente teve um comportamento até curioso um pouco, né? Como eu mencionei antes, a gente já tinha um volume muito grande de processos eletrônicos circulando aqui no MPDFT. O que a gente percebeu assim que começou a quarentena, assim, final de março, começo de abril, foi inclusive, acredito se quiser, um aumento no número de manifestações diárias nos processos. Então, assim, em vez de ter aquela redução que se esperava na adaptação, o que a gente viu foi um aumento de 25% em relação aos períodos anteriores. Então, assim, você vê o pessoal correndo para entregar mais e mais ainda de casa, né? promotores, servidores, procuradores de justiça. Uh, por outro lado, no que se refere a denúncias oferecidas pelo Ministério Público, houve uma pequena redução nos dois primeiros meses. É, eu atribuo a isso a dois, duas questões. Primeiro, é, ficou todo mundo meio na expectativa, né? Quanto tempo vai durar isso aí? Será que vai ser uma semana, duas semanas, um mês, um ano? Já está aqui há mais de três meses e, e não vemos ainda não temos ainda perspectiva de volta né mas naquelas primeiras semanas o que a gente percebeu foi que talvez as pessoas estivessem esperando para ver o que ia acontecer e se a gente voltaria logo ao Ministério Público porque veja os inquéritos policiais ainda são na maior parte é, em papel então é necessário fazer a digitalização disso para oferecer a denúncia por meio do PJE então a gente imagina que ficou as pessoas ficaram um pouco esperando para ver se quando é que ia poder voltar é, e a própria polícia deu uma represada em alguns alguns processos, assim vamos dizer, que não, que não eram tão urgentes ou que não tinha tudo é, 100% apurado, deu uma segurada. Então, a gente recebeu menos inquéritos para poder trabalhar a denúncia. Mas passado esse primeiro momento, assim de um mês, um mês e meio, voltamos aos patamares anteriores em, em termos de denúncia. Então, talvez até o Ministério Público encontrou uma equação de... Ir ao, edifícios, ao edifício sede ou a promotoria na cidade de satélites, colher esses processos físicos, fazer a digitalização e voltar para suas casas para poder, por meio do sistema, oferecer as denúncias. Né? Então, na área FIM, foi, foi assim em relação aos processos eletrônicos. A gente tem um, um pequeno percentual de processos físicos ainda e o impacto é, dos resultados desse processo físico ainda é um pouco difícil da gente estimar hoje, antes de. de de acabar a pandemia, até porque muitos dos processos, dos prazos processuais foram suspensos, né? Por meio de resoluções do CNJ e do próprio Tribunal de Justiça Local. Então, os processos físicos é, deram uma seguradinha um pouco. É, já na TI, a gente teve também algumas coisas interessantes. Na área de suporte técnico, a gente também sofreu um pouco, é, em parte por causa. Da nossa própria dificuldade de se adaptar ao, ao trabalho remoto, mas o, os nossos usuários estavam acostumados a uma presença física nossa ali perto, né? Era muito barato, vamos dizer assim, para um usuário telefonar para a informática e a gente comparecer fisicamente à sala do promotor ou do servidor para fazer esse atendimento. E num determinado momento a gente não pôde mais fazer isso. Então, quem, quem não estava acostumado a ser atendido por telefone, embora boa parte do tratamento já fosse por telefone, quem não estava acostumado teve que se acostumar, né? E o que a gente viu em, em termos de números é, nas primeiras semanas foi um aumento em relação ao, ao mesmo período do ano anterior da casa de, 40, de 30%. Então, no começo da, do, do isolamento, né, final de março, começo de abril, a gente teve um aumento de 30% no número de chamados interessados à nossa equipe de suporte. Uh, depois que todo mundo já se acostumou a trabalhar em casa, criou sua rotina, etc., agora a gente sentiu uma redução de 40% em relação ao ano passado. Ou seja, assim que começou o isolamento, um aumento significativo no número de chamadas para as pessoas se adaptarem ao novo momento, e uma vez que todos se adaptaram, uma redução Drástica no número de atendimentos, até porque não estão usando os equipamentos do trabalho, não estão usando impressoras, não estão usando esses periféricos que costumam dar problema e requerem a nossa atenção. É, as demais áreas da TI, a gente teve uma mobilização inicial para atender, ao mesmo tempo, os nossos usuários nesse novo formato e a gente aprender também a trabalhar remotamente. E, mas logo depois todo mundo se, se adaptou. A gente teve uma pequena mudança no, no tipo de demandas que a gente tem recebido, né? Recebemos um número de demandas mais alto relacionado ao, ao trabalho remoto. Mas em relação a contratações, a rede, desenvolvimento de sistemas, já estamos em, vamos dizer assim, voo de cruzeiro. Uau, interessante. Eu não imaginava, realmente não imaginava esses números, Lula. Muito interessante mesmo. Bem, é, Paulo, uma curiosidade: é, qual o impacto da pandemia né, na e do teletrabalho também na questão da segurança da informação, na segurança de rede? Houve aumento de ataque, falhas? Como foi isso? A, segura, a segurança da informação é uma preocupação é, muito, muito presente dentro das áreas de TI, né? É, a gente também tem essa preocupação. Temos feito alguns investimentos ao longo do ano nisso, nessa, é, ao longo dos anos nessa questão. Mas assim, é, pelos nossos números de monitoramento, a gente não, eu não posso dizer que nós tivemos um aumento significativo no, na de ataques e coisas do gênero, né? É, eu, eu também peguei alguns números. Nós tivemos em comparação com com Janeiro, porque assim esse ano é muito, foi muito atípico, né? Nós tivemos até Janeiro, Fevereiro e parte de março nós tivemos uma realidade e de, de metade de março para frente nós, te, nós estamos vivendo, vencendo outra realidade, né? Mas em comparação com Janeiro, é, o número está bem, bem estável, assim, em relação a eventos de segurança que nós identificamos nos nossos equipamentos. Então, é, para ter uma noção é, em março nós tivemos um acréscimo de apenas 1,30% é, em relação a janeiro. Em abril nós tivemos um decréscimo de 3,13 e em maio nós tivemos um decréscimo de 0,46% no número de eventos. Então assim é muito, foi muito pouco significativo tanto o acréscimo quanto o decréscimo é como se fosse um, uma tendência que se manteve um trabalho, até, até reforça um pouco do que eu tinha dito da natureza dos do, do serviços de TI serem essencialmente virtuais, né, tirando a parte da experiência com o usuário. Mas o principal impacto que eu particularmente percebi não foi em relação à nossa segurança, mas a segurança do, do próprio usuário na ponta, né, o próprio usuário tem, a gente vivenciou aí, a ST vivenciou alguns momentos em que é, nós tivemos é, por exemplo é, o, a nossa, as nossas próprias ferramentas homologadas nós tivemos que fazer um trabalho de é, divulgação melhor dentro da casa porque hoje em dia as ferramentas de comunicação tão, são muito disseminadas né cada um escolhe a sua na sua casa com a sua família usa e no ambiente corporativo nós não poderíamos deixar que isso fosse a tônica. Né? Nós, nós precisávamos, Manter um padrão, nós temos contrato com uma ferramenta, com um fornecedor específico. Então, o principal risco foi esse, porque no momento que nós não monitoramos a, a ferramenta, que nós não temos suporte, nós não temos como garantir uma segurança adequada. né? Mas eu acho que, no fim das contas, nós conseguimos sim fazer uma, um, bom, um bom trabalho de divulgação de uso. E nós temos assim muito sucesso na, na utilização da nossa plataforma, que cresceu muito na, no, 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 no ao longo do, desses meses. As falhas no, na, normalmente é, acontece sempre tem falhas. No início, nós tivemos também, como o Lula falou, nós tivemos uma um grande explosão do uso de VPN. É, aqui no CNMP não foi. Uma, uma explosão a ponto de derrubar equipamentos e tal. Nós, nós precisamos, precisamos até fazer uma, uma, uma alteração recentemente, mas não foi em função de capacidade, né? não foi para escalabilidade. Nós precisamos fazer uma manutenção normal. Os nossos equipamentos de VPN já estavam aptos é, desde o início para poder fazer a, a. acomodar. Até porque nós também, assim como no MPU, o CNMP também tem uma portaria. Que regulamenta o teletrabalho, que também estabelece o limite de eu acho que aqui é 50%, se eu não engano, da, do efetivo, se eu não estou enganado. E nós já tínhamos essa realidade. Então o ambiente já, tá, já estava, de certa forma, preparado, inclusive nos aspectos de segurança para poder acomodar esse trabalho remoto. Nós tivemos só que fazer uma, uma ampliação disso. É interessante, Paulo. É muito, pa e parabéns para vocês aí, viu, realmente. É, bem, agora Lula, conta para nós, é, quais as principais mudanças organizacionais que a área de TI teve que passar para se adaptar a esse momento? Então, é, Itajaí, como, como eu já tinha mencionado, né, o Ministério Público do DF já tinha implantado o teletrabalho, mas, acredite, se quiser, a TI não. né uma área que... que Normalmente consegue fazer muitas das suas atividades de forma remota, inclusive a própria área de segurança, como o Paulo estava men mencionando, né, em relação a essa parte de segurança. A nossa turma de segurança já era acostumada a trabalhar 24 por 7, final de semana, e, e muitas vezes quando tinha que fazer alguma coisa, eles já faziam isso de casa. Mas a gente não tinha implantado o teletrabalho aqui na TI. O motivo é muito simples: sou eu mesmo o culpado. Na verdade, é. Eu não quis implantar até hoje o, o teletrabalho na TI por uma série de questões, né? De mensuração de produtividade, estabelecimento de metas, a dificuldade de equilibrar o volume de trabalho entre pessoas que dão a mesma equipe, dificuldade de construir as equipes realmente entre aquelas que é possível fazer um teletrabalho e as que não é, enfim. E eu vim adiando essa implantação do teletrabalho. Até contando com bastante paciência dos nossos colaboradores lá, que eu agradeço. Né? Só que daí o que aconteceu foi que a gente teve que implantar o teletrabalho às pressas, da noite para o dia. Né? Foi como uma explosão de um vulcão. Imagina um vulcão que, entre erupção, você tem que sair correndo com a roupa do corpo. Não dá nem para passar em casa para pegar uma, uma cueca reserva. Você tem que sair correndo com a roupa do corpo. E foi assim que a gente entrou em teletrabalho, sendo bem, bem honesto contigo. Então, assim. É, meia-culpa, tenho que fazer essa meia-culpa, né? E o começo foi um pouco difícil, porque a gente teve que se adaptar nós mesmos a trabalhar remotamente <laughs> e tivemos ao mesmo tempo que disponibilizar é, estrutura para os nossos é, clientes, né? Nossos membros e servidores trabalharem remotamente. Então, isso atrasou um pouco a gente. Ganhar ritmo, né? E, e gerou um pouco de frustração até nos nossos próprios usuários e em nós. Por outro lado, isso, é, essa implantação as pressas do teletrabalho foi um motivo de motivação também para nossos colaboradores, nossos servidores da TI, porque agora a gente está coletando os insumos necessários para poder partir, quem sabe, quando acabar essa pandemia, para a gente rever essa posição desse teimoso secretário de TI que vos fala. Então as pessoas estão motivadas para fazer essa transformação e eu também estou motivado, sabe? Eu acho que agora é um caminho sem volta. É, acho que está mais do que provado que a gente que é possível até ir trabalhar assim, como já era possível antes e é o que estava criando dificuldades, vamos dizer assim. É, então é isso. A gente, o momento que a gente está agora é de equacionar o número de pessoas que a gente está enviando fisicamente para o edifício sede para atender a quem tem que estar ali, né? Porque tem pessoas que não tem como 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 trabalhar remotamente, tem que frequentar o edifício sede, então acaba gerando necessidade da gente estar lá também presencialmente. E aí o equilíbrio de quantas pessoas mandar, com que frequência, etc. A gente está tentando encontrar ainda, é, privilegiando principalmente a saúde das pessoas, né? Porque se a gente começar a mandar a gente demais a gente começa a expor esses nossos servidores ao risco deles próprios se contaminarem de alguma forma. Inclusive, recentemente a gente teve suspeita de contaminação e tivemos que fechar por uma semana as nossas dependências. Os nossos usuários tentam ficar uma semana sem ter a nossa presença física lá. Felizmente, tudo passou a gente já, já voltou a atender presencialmente. Mas é isso, é um aprendizado diário, a gente não pode ter medo de errar, né? Tem que ir dançando conforme a música e oferecendo o melhor possível para, para os nossos usuários. É assim que eu vejo. É, Lula, realmente são muitos desafios, muitas adaptações, né? E, é, como você falou, a preocupação com a saúde e essa vontade de mudar, de adaptar, são marcas de um bom gestor que eu sei que você é. Mas vamos lá. Paulo, é para você essa pergunta agora. Essa crise, essa situação da pandemia, nos forçou a uma transição digital. Como tirar proveito disso depois que passar essa pandemia? É, realmente, foi uma transformação digital, né? Transformação digital é um, é um termo que tem sido muito usado, e não, não agora, mas é um pouco antes até. É, eu tive a oportunidade, assim, um, para mim foi uma oportunidade, foi uma grande experiência eu tive a oportunidade de estar lá no, no Vale do Silício em outubro passado é, e eu vi aquela, aquela, aquele mundo lá e e aí eu, eu, eu pensava né por isso aqui que realmente é uma transformação digital isso aqui é, é a transformação digital que ia acontecendo nos meus olhos a pleno vapor sim e a transformação digital ela não é ela não se trata de tecnologia ela se trata de Estilo de vida, de, de costumes. Então, quando você pensa em transformação digital, é, é isso, assim, são as pessoas tendo suas vidas impactadas diretamente, e a tecnologia sendo catalisador, vetor. né? É, e veio a pandemia, veio o Covid-19, e assim, é isso que, é, que nós estamos sendo obrigados agora a estar é, praticando essa transformação, né? Muitas pessoas tios tinham as suas uh, seus costumes, suas idiossincrasias, tinham é, todos as suas seus seus hábitos e foram obrigados a da noite o dia, né? Como a, até nós da TI que já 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 tínhamos um ambiente já favorável, propício a isso. Nós também fomos. Eu acho que é um caminho sem volta, né? É inexorável agora. e Mas, é, obviamente, nós temos que tirar proveito, né? A sua pergunta, né? Nós temos que tirar proveito. Como que nós vamos tirar proveito? É, aqui, assim, no CNMP, é, a gente fez uma, um investimento ao longo dos anos para mudar, mudar a. a, a a nossa plataforma tecnológica nós miramos em ambiente colaborativo em nuvem é, acho que com certo sucesso né a, a prova eu vou falar alguns números é, no em fevereiro mais uma vez eu estou usando o início do ano porque foi o período que nós nós temos como avaliar o pré né mas nós tínhamos, nós tivemos na nossa ferramenta no caso Teams 27 chamadas por videoconferência, ou aquela, ou aquela que você chama, ou reuniões pré-agendadas. Nós tivemos 6.698 mensagens de texto, né? mensagens é, que, na, que os usuários trocam. Isso totalizou 6.725 interações, isso em fevereiro. Em maio, que foi o pico da utilização da ferramenta, nós saímos de 27 chamadas por videoconferência para 1.381 chamadas para videoconferências. E nós saímos de 6.698 mensagens para 125.120 mensagens. Totalizando 126.501 interações. Estatísticas de, do dia 11 de, de junho. Isso, isso representa 1.781% de, de acréscimo. As pessoas tiveram que se adaptar a isso e pela, pela minha avaliação elas se adaptaram a isso. Eu acho que o principal legado vai ser esse, né? As pessoas transformaram a sua forma de trabalhar. Essas ferramentas vieram para ficar e elas vão ficar, né? É, videoconferência é uma coisa comum. Eu mencionei a questão de cada um ter a sua para falar com a sua família, etc. Aqui no CMP nós saímos de é, de 27 para 1.381, mas nós, nós, nesse, nesse quesito específico foi um aumento de 5.000%. É, é muito significativo, né? É muito significativo. No CNMP, que é um órgão que tem jurisdição nacional, é, isso aí vai, vai ter todo o reflexo, né? É, assim, a plataforma está preparada para isso e nós estamos direcionando os, os nossos investimentos para ampliar essa questão. E o que eu acho que as pessoas têm é assim aí falando dos indivíduos né que aqui estão assim as pessoas não os servidores mas assim, eu acho que para a vida é, a tendência é essa não vai voltar mais as pessoas vão ter que se capacitar vão ter que se inserir mais na tecnologia porque vai chegar um momento que eu tava, tava discutindo isso um tempo atrás é, as pessoas vão precisar saber, assim, não tem mais aquela questão assim, ah, eu vou ter que fazer um negócio super, mega, hiper simples para poder a pessoa conseguir usar. Não, não vai ser mais assim. O negócio, o negócio vai estar tão difundido que as pessoas, se elas não souberem, elas vão ficar alheias, né? E, então é isso, elas, o, o, eu acho que elas podem tirar proveito buscando essa capacitação e buscando a, a utilização das ferramentas, né? Outra forma que eu acho que, que houve uma, uma transformação foi na, até na própria forma de trabalho. Nossa experiência de, do, do tra, de, de trabalho remoto aqui do CNMP, nós, nós temos, assim, possibilitado é, que as pessoas trabalhem de forma, da forma que elas bem entenderem, né? Desde o início. Então, nós hoje, fazendo uma estatística de, de dispositivos, nós conseguimos mapear que de computadores pessoais, com números do, no nosso pico, que foi em abril, neste caso, de, de, de acessos, nós, nós tivemos 33,83% é, do nosso cliente do, do Microsoft Teams e da web 27,42%. E só de dispositivos móveis, iOS e Android, nós tivemos 35,81%. Então, 35,81% dos acessos foram feitos por dispositivos móveis. Então, assim, a pessoa trabalha da forma como ela preferir. Isso aí, isso aí, só agrega em termos de produtividade e de resultado que o órgão entrega para a sociedade, né? Então é isso. O proveito é, é esse. A gente, eu acho que depois da pandemia as pessoas vão usar isso. Certamente vão usar esses esses canais, esses mecanismos. E eu acho que só é, só, só todo mundo tem, tende a ganhar se aproveitar muito bem esses recursos. É, se me, se me permite Tajai tá, complementar essa fala do Paulo sobre essa trans, transição digital. É, eu, eu assisti um, um webinar do Gartner há umas duas semanas falando justamente sobre essa transformação é, cultural, né? E uma das várias coisas interessantes que eles comentaram foi sobre o momento que a gente está passando, é o um momento de desafiar algumas verdades eternas sobre as culturas né, das organizações. Então, enfim, cultura é algo que você sempre está batalhando ali para mudar assim, um, um pedacinho de cada vez, né? Não se muda por decreto, mas talvez mude por pandemia, né? Então a, a pandemia está vindo aí, está desafiando algumas verdades eternas, coisas que você achava que nunca poderiam mudar. A, as oportunidades estão vindo aí. Então citar assim, dois exemplos interessantes, né? O, o, o Tribunal de Justiça do DF começou a fazer as sessões das turmas, né, segunda instância, por videoconferência, por é, usando o Webex, né, o Cisco Webex. E a gente participou de algumas simulações e agora já está rolando. Os procuradores de justiça estão participando, etc. E o que eu ouvi um diretor de, de turma falando, um servidor do tribunal, foi o seguinte: falou assim, ô Lula, o desembargador aqui falou que ele não vai pisar aqui no tribunal nunca mais, porque esse negócio é muito bom. Não tem mais por que ficar se expondo ao risco de estar tá circulando, ao tempo gasto para chegar no tribunal para participar de uma sessão. A não ser que ele tem que fazer um despacho ao vivo, alguma coisa assim, ele vai fazer as sessões todas de casa. Então, é um caminho sem volta, porque, assim, algumas tecnologias as pessoas não queriam utilizar por medo da tecnologia, ou por não confiar ou por achar que não era o momento ainda, mas agora que eles estão sendo obrigadas a, a enfrentar essa tecnologia, elas estão gostando de muita coisa. Claro que nem tudo é maravilha, tem coisa que está pior. Por exemplo, eu prefiro trabalhar na minha sala lá no trabalho, onde eu, onde eu tenho Todo, todo o aparato. Melhor do que aqui na minha casa, que eu não tenho espaço tão adequado, né? Apesar dessas montanhas que vocês estão vendo aqui, elas são virtuais, tá, pessoal? Então, assim, eu ainda prefiro trabalhar na minha sala, mas muita gente tá gostando desse, desse novo formato, né? Um outro exemplo que eu dou é o seguinte, é, antes de ontem, a gente, o Ministério Público, ajudou o Tribunal de Justiça aqui do DF numa eleição para composição do TRE, Tribunal Regional Eleitoral. Os desembargadores tinham que formar uma lista tríplice entre advogados, né, representantes da OAB do Quinto Constitucional, lá para a composição do TRE. E essa eleição sempre foi feita presencialmente nas sessões do Pleno do Tribunal 48 desembargadores. E eles tiveram que, muito rapidamente, implantar é, utilizar um sistema eletrônico. Eles pediram ajuda para a gente, que eles tinham conhecimento que a gente tinha um sistema nós fizemos essa ajuda, pois bem, antes de ontem, numa sessão via Cisco Webex também, onde tinham quase 90 participantes, entre desembargadores, os próprios advogados né, da OAB, candidatos e servidores diversos. 47 dos 48 desembargadores votaram num sistema que eles nunca tinham visto na vida. Em menos de duas horas, eles executaram duas rodadas de votação, cada um da sua residência, pelo, uns pelo computador, outros por celular. Aprenderam a votar, fizeram o voto, fizemos a apuração toda ao vivo, transmitido no YouTube, e eles ficaram maravilhados. Então, se, se, se seis meses atrás o, o presidente do tribunal, o desembargador presidente, chegasse para os seus pares e dissesse: Olha, pessoal, a eleição, a próxima eleição vai ser eletrônica, eles iam dar uma risada na cara dele. Eu falo assim: De jeito nenhum, não quero, não quero, não confio, não acredito, não posso, não sei, não dá. E eles foram obrigados a fazer, fizeram e adoraram. Então, assim, são as mudanças, as transformações que estão acontecendo. O que, que você acha, Paulo? O que, que você acha disso que eu acabei de falar? Você tem algo a acrescentar? É, tem, tem sim. É, inclusive, o CNMP, é, é, nós temos sessões é, de julgamento, né? É, bem frequentes. E, e nós aqui vivenciamos esse me essa mesma experiência. E falando um pouco da nossa experiência, foi, foi bem assim mesmo, assim. É, é, do jeito que você falou, é, foi, foi, foi bem similar, na verdade, nós tivemos, nós tínhamos um contexto de que as pessoas vinham aqui, que os conselheiros vinham aqui para participar das sessões plenárias e da noite para o dia a gente teve que repensar, né, repensar to, toda forma e aí eu, quando eu falo repensar não é uma, uma questão tecnológica, né, eu sempre falo a TI ela tem que dar suporte e apoio ao negócio, ela acaba se confundindo bastante, é, com o negócio, né? Eu, eu penso, inclusive, que no futuro até não vai ser mais considerada nem área meio, talvez área fim direto ou nem área fim. Ela vai ser algo que está presente em tudo, sim, porque tem que ela tem que dar o suporte para tudo. No, no nosso caso, nós tivemos também que, que ter esse desafio. Nós tínhamos que pensar como é que vai ser a participação dos conselheiros remotamente, né? Como é que vai, vai se dar a sessão? nós fizemos um trabalho um trabalho bem intenso aqui de organização desse, desses trabalhos desse, dessas sessões é, nós montamos processos nós tivemos bastante envolvimento da das, das outras áreas que compõem a área meio aqui da secretaria geral do CNMP secretaria processual agradeço a Daniela é, SG, engenharia é, também agradeço a todos é, pela, pela parceria Secom então nós todos tivemos que repensar como é que o CNMP vai fazer a sua a sua tarefa, a sua função primordial que é plenário, né, plenário e comissões. Então nós conseguimos é, fazer em curtíssimo tempo, com apoio da, da tecnologia que estava disponível, nós conseguimos estruturar uma sessão é, por videoconferência. Nós primeiro nós fizemos a sessão totalmente virtual, depois nós fizemos as sessões começando a fazer com esse modelo que o Lula mencionou, é, com modelo é, com um híbrido, né? Com, com uma presença aqui do presidente e os demais conselheiros e a sustentação oral acontecendo por videoconferência. E hoje, assim, foi hoje o modelo está bem estabelecido, tudo acontece, tudo flui. Nós fizemos já nove sessões é, é, de julgamentos com videoconferência e é um modelo muito, muito bem consolidado dentro do, do CNMP realmente se fosse se fôssemos pensar é, nesse modelo a eu não diria nem um ano nem seis meses se fosse pensar nesse modelo em janeiro eu diria que teríamos teríamos muita resistência né o nosso a gente já tinha uma preparação prévia o nosso o nosso é, plenário por videoconferência já estava de certa forma configurado para permitir sustentações orais né mas isso não era um modelo como como o Lula falou não era algo que era impensável as pessoas não faziam porque aquele aquela, aquele modelo mental estabelecido né que não, não permitia ver que a tecnologia poderia agregar valor inclusive só, só mais um relato a gente nosso modelo é, nós fizemos uma, uma parceria parceria não uma eu fiz uma, um trabalho junto com o ministério público do Ceará de só queria citar seu caso aqui porque foi bem legal é, o Dilton me perguntou, ah, como é que vocês estão fazendo a sessão? Eu passei todo o passo a passo para ele. E, e aí ele conseguiu reproduzir, fez lá a sessão do Conselho Superior do Ministério Público do Ceará. É, eles, eles também pediram lá, ele, ele me, me contactou pedindo como é, orientações de como, eles, como nós fazíamos o FNG Café, que aqui está sendo transmitido. Passei para eles, ele conseguiu reproduzir muito bem lá. E sucesso total. As áreas de TI também se apoiaram muito e, e se transformaram também, né, em conjunto. Paulo, fantástico, Paulo, fantástico, fantástico, fantástico isso, gente. É, quebra de resistências, mudança de paradigmas, a incorporação de, de inovações e novas tecnologias, é, ubiquidade. Realmente um grande legado que na área de TI que essa pandemia está deixando. Mas é, dando sequência aqui, já encerrando esse nosso primeiro bloco, eu quero perguntar agora para você, Lula. É, você, como CIO, né, lá do MPDFT, é, como você pensa que a pandemia vai afetar os investimentos na área de TI? Muito bem, Itajaí. Um... Interessante, a gente, embora esteja num ano de crise, né, obviamente, e ainda sob efeitos do, do teto de gastos, né, a gente teve a sorte de, de, de receber um aporte inesperado decorrente de uma decisão do TCU num, num processo que estava em julgamento lá. E aí uma parte desse recurso já estava previsto que, que iria para, para a área de TI, né? graças ao esforço da nossa Procuradora-Geral, é, todo, todo o esforço que foi feito para trazer esses recursos, então a gente já estava com essa previsão de fazer um investimento bom em infraestrutura esse ano, né? para dar uma recuperada na nossa infraestrutura que estava realmente um pouco defasada, questão de data centers, switches, storages, servidores, etc., é, com a pandemia, o que a gente está percebendo é que a gente vai ter que, pelo menos uma parte desse recurso, direcionar também para atender alguns equipamentos para o usuário final, que a gente é. não estava não tava pensando para esse ano. Por exemplo, alguns notebooks. É, a gente não tem notebooks para atender todo mundo que precisa realmente de notebook, infelizmente mas quando começou a quarentena esses equipamentos se fizeram mais necessários do que nunca e quem não quem a gente não pôde atender realmente teve um pouco mais de dificuldade para desempenhar tudo todas as suas atividades então a gente deve investir uma parte em equipamentos para atender também esse público uh, bem como webcams que a gente não tem suficiente para viabilizar todas as, as sessões né de, de da, das audiências com, com o tribunal e, e softwares né a gente a gente utiliza a gente está usando vários softwares de videoconferência nas suas versões gratuitas todos os softwares que você pode imaginar zoom como eu falei meet webex teams Jitsi tudo que você, tudo que você conhecer de software de videoconferência a gente está usando mas nas versões gratuitas é, com limitações, então a gente vai ter que re realmente também investir em alguma dessas soluções na versão paga para dar um suporte melhor para os nossos clientes, especialmente, por exemplo, a área de capacitação, que, que, que foi muito impactada com, com a quarentena, né? Aliás, é, educação em geral, né? Eu tiro pelos meus filhos que estão fazendo homeschooling aqui, que eu tenho que ajudar a alfabetizar o meu filho de seis anos, por exemplo. A área de capacitação do MPDFT passa pela mesma dificuldade, não pode mais ter uma sala de aula cheia de gente. né? Então, assim, a gente já tinha Moodle para conteúdo e tal, mas assim, não tinha como fazer aulas ao vivo. É, então a gente precisa muito ajudar a área de capacitação também, por exemplo, nesses softwares de, de treinamento. É isso, Tajaí. Devolvo a palavra para ti. Ah, legal. Obrigado, obrigado, Lula. É, Paulo. É, só mais uma pergunta para você agora, até encerrando esse primeiro bloco, porque as perguntas e respostas estão bombando aqui, o pessoal está é, doido para conversar com vocês, tá? Mas essa última pergunta, Paulo, é a seguinte: é, quais as tendências de TI, na sua opinião, permanecerão na, no pós-pandemia? É, bom. Eu falando TI puramente. Eu acho que o, o grande, a grande tendência vai ser é, a utilização de nuvem, na minha opinião. Já era e eu acho que agora vai aumentar, né? É, como eu falei sobre a transformação digital, com tudo, eu acho que as tendências não serão de TI, elas serão utilizando TI. E aí eu acho que as grandes tendências assim, na minha opinião, videoconferência, eu acho que vai aumentar muito. E, e, e colaboração, né? Colaboração, trabalho colaborativo, e não tem como ser diferente, né? No caso da, da, de videoconferência, inclusive, no CNMP, eu acho que vai ser um padrão, por exemplo, as sustentações orais, assim, porque isso envolve um custo do, da, da parte de se locomover da, da sua origem até Brasília para poder fazer essa sustentação. Então acredito que esse seja o padrão que, que nós é, veremos daqui para frente. Eu já é. E aí, devolvo a palavra. É. Obrigado, obrigado, Paulo. Eu concordo com você. São muitas novidades. Bem, é, pessoal, vamos agora ao segundo bloco do nosso FNG Café com as perguntas encaminhadas é, por vocês que nos acompanham nessa transmissão, tá? E a primeira pergunta que eu vou dirigir aqui para o Lula vem lá do Fred, do MP da Bahia. Oi, Oi, Fred. Ele Grande primeiro a gente né, fala assim, parabenizar novamente a iniciativa do CNMP, abraçar esses dois amigos queridos e grandes profissionais e perguntar: como fica o suporte para equipamentos pessoais? E é executado pela equipe de vocês? Ok, pergunta muito interessante e muito pertinente. Fred, um abraço para ti, cara. Tudo de bom. Saudade de você. Espero que esse novo normal permita que a gente se encontre ao vivo ainda para para se ver pessoalmente. Muito bem, suporte a equipamentos pessoais. É, o próprio suporte a equipamentos do Ministério Público, a gente fez algumas adaptações lá no Ministério Público. Né? A gente tinha área de atendimento e área de suporte em equipamentos que estava lá disponível para atender a qualquer momento. É, com a necessidade de isolamento social, a gente mudou um pouco a forma de trabalho do pessoal de equipamentos. Então, agora eles estão atendendo um, com agendamentos. Né? Quem precisa de qualquer tipo de suporte no equipamento, seja porque está fazendo VPN, seja porque teve que levar para sua residência, etc., seja porque precisa de ajuda para instalar alguma coisa, está agendando com o chefe da nossa área. Em relação aos equipamentos pessoais, isso aí realmente é muito sensível, né? Porque a gente veja, não pode dar manutenção assim plena em equipamentos pessoais, embora eles sejam Estejam sendo usados para o trabalho é muito complicado você mexer no equipamento que é de alguém que pode ter algum software instalado que você ao mexer pode estragar ou você pode enfim tem um, não tem um antivírus adequado ou tem alguma configuração que você não sabe desfazer e aí você não tem uma padronização se você fizer uma besteira não tem como consertar o equipamento e aí uma pessoa tem um equipamento pessoal prejudicado. Mas a gente entende que está num momento atípico e a gente tem que pensar é, em todos os lados, mas o que tem que prevalecer é o interesse público. De quem? Da sociedade, do nosso, no nosso caso, da sociedade do Distrito Federal, que é o nosso cliente em última instância. Né? Então, assim, a gente tem que sempre pensar o que, o que é melhor para a sociedade do Distrito Federal. E a gente tem que usar isso como norte em todas as nossas ações, todas. Então algum tipo de suporte equipamento pessoal a gente acaba tendo que dar, mas sempre com a presença é, do, do, do dono desse equipamento, né? não, não pode simplesmente deixar o equipamento e vai buscar no outro dia. Tem que estar ali do lado acompanhando a gente e a gente tem que ter uma dose bem maior de paciência, por exemplo, quando vai instruir pelo telefone como instalar um determinado software. O, o próprio é, o assinador do, do nosso software que conversa com o PJE né Nós desenvolvemos um software assinador e que tem que instalar um pluginzinho lá no, no browser então a gente faz esse, esse apoio é, por telefone ou presencialmente sentando ombro a ombro de máscara com o dono do equipamento então é isso Fred espero que eu tenha respondido a tua pergunta tá Jair, é contigo legal. Obrigado, obrigado. Obrigado, Fred. Obrigado, Lula. E a próxima pergunta, Paulo, direciona a você. E ela vem do Helder, aqui do CNMP mesmo. Ele pergunta assim, qual o feedback da administração sobre os ganhos e do desempenho dos servidores em trabalho remoto na pandemia? Paulo, como é isso? Bom, eu, eu não sei o das outras áreas, né? O feedback da administração com relação à própria STI é bom, é excelente. A STI tem tido todo o apoio pra, da, da administração. Nós, nós recebemos recursos para investimento, então eu acho que o feedback no, no caso da STI que é a área que eu posso falar, né, é positivo, é muito positivo. Obrigado, Helder, pela pergunta. E está a gente para você. Legal. E, obrigado. A próxima pergunta eu vou direcionar para você, Lula, e vem do Dilte, lá do MP do Ceará ele pergunta assim: quando pudermos voltar ao novo normal, ou seja, trabalho presencial, ainda faz sentido estabelecer um limite de 30% para profissionais em home office? Pelo que vimos, a produtividade manteve ou até aumentou em algumas áreas. Você mesmo comentou isso, né, Lula? Como é que você pensa sobre isso? Dilton, meu querido, um abraço para ti. Espero te ver em breve. Assim como eu falei com, é, sobre o Fred, espero ver você em Brasília de novo para a gente. Tomar aquele nosso chopinho. Muito bem, uh, em relação a esse percentual de, de pessoas, na verdade é uma norma que vale para MP o MPU inteiro, então o MPDFT é, tem que seguir também. Então, é, eu não tenho o poder de decidir sobre este assunto, né? mas a minha opinião é de que. É, esse momento em que 100% das pessoas estão isoladas. Está sendo um momento muito importante para se medir né, o resultado desse trabalho. Então, já são aí três, vão ser no mínimo quatro, cinco meses de isolamento, e a gente vai ter uma massa de dados interessante que ela vai poder ser avaliada pelas autoridades competentes, né? E que vão nos dizer quão, quão benéfico ou maléfico foi esse aumento do número de pessoas em home office, né? Agora, em relação aos 30%, a gente também tem que, tem que ver a interpretação, né? Se a gente fechar num microcosmos, assim, de uma sessão com cinco pessoas, né? 30% são X pessoas aí. A matemática, agora, me impede de dizer o número exato. A, a incompetência matemática, me impede de dizer quantas pessoas são. <laughs> Mas se você pensar numa macro unidade como. A TI inteira, por exemplo, talvez 30% seja o um número maior e não precisa mexer com esse limite, desde que você considere a equipe como um todo. Então, não sei, eu, eu acho que o momento agora é da gente levantar os dados para poder tomar as decisões lá na frente. É assim que eu vejo, tá, Jair? Legal, boa boa resposta. É, e a próxima pergunta é, que eu vou direcionar para o Paulo vem da Bruna, aqui do CNB mesmo. E ela pergunta assim, Paulo eu vou dividir a pergunta em duas partes, é, quais serão as heranças da pandemia para a TI no Ministério Público e, ainda nessa mesma linha, nessa época de pandemia, ouvimos que a TI evoluiu de nove anos, anos em 90 dias. Você concorda com essa afirmativa? Bruno, obrigado pela pergunta. É eu acho que, respondendo a, a segunda, eu acho que a gente não evoluiu 90 em... Como é que é? 90 em... Nove anos em 90 nove, dias. Nove anos em 90. Eu não acho que a gente evoluiu nove anos em 90, não. Mas eu acho que a gente, alguns anos, eu, eu poderia acreditar aí nessa matemática. Porque nós somos forçados, assim, a a, a, a... a muito rapidamente fazer é, a várias mudanças. De qualquer forma... Por que, que eu não diria que são nós Primeiro, porque nós tínhamos já a capacidade para fazer as mudanças em curto, em curto prazo. Então, se as mudanças foram feitas em curto prazo, quer dizer que nós éramos aptos a fazer as mudanças. Então, é, eu diria que esse, esse tempo de evolução ele foi muito intenso, é, principalmente em função de, é, da, da necessidade, do dinamismo que a situação demandava, né? Acredito que isso seja a tendência também né, para o futuro. A gente ter, ter a capacidade, já respondendo a sua primeira pergunta, de fazer essas mudanças em tempos é, menores. Né? Hoje, assim, baseado na, na, no nosso backlog de muda, de demandas que nós temos, nós conseguimos atender várias coisas de maneira bem rápida, porque nós nos preparamos para isso. Nós fizemos agora recentemente para a Comissão da Saúde um sistema é, que vai captar as, as destinações de recursos de processos para que serão destinados a, ao, ao tratamento da COVID, né, ao enfrentamento da COVID. E nós fizemos um, um sistema inteiro em, te, em tempo recorde e o sistema está no ar. Então, eu acho que nós tínhamos capacidade e mais eu acho que a gente evoluiu sim no, no sentido de mudar processos de maneira mais mais salary. Espero ter respondido. Legal, legal, Paulo. É verdade. Parabéns e parabéns, viu? É, a próxima pergunta vai para você, Lula. E é assim: se hoje, em condições adversas de trabalho, escola, lazer, restaurante, academia, etc., tudo dentro de casa, já se percebe um aumento da produtividade, imagine em condições normais de temperatura e pressão. Como isso, a pretensão, com tudo isso, a pretensão de manter o, o teletrabalho na TI, Eita. E essa, como é que fica? Oh, perguntinha difícil, essa, hein? Mas eu, eu respondo tranquilamente, até pelo que eu já venho dizendo aqui nessa nossa, nesse nosso FNG Café hoje. Uh, eu acho que está mais do que provado que a gente tem condições de implantar esse teletrabalho na TI, sim. E eu faço coro aí com, com essa questão, né? Porque a gente está em teletrabalho. Aliás, eu, eu li uma matéria muito interessante. No, numa publicação do Medium que falava o seguinte a gente não está em, em, em teletrabalho todo mundo em coletivo a gente está em casa durante uma crise gravíssima tentando trabalhar essa é, essa é a verdade agora né é, então assim tem muita gente que, que esperava o teletrabalho há anos e agora está podendo realizar esse sonho vamos dizer assim né está podendo produzir em casa sem distrações que às vezes tem no trabalho por outro lado, tem outras pessoas que estão achando pior estar tá em teletrabalho, justamente por causa dessas questões extra-trabalho, né? Ter que dar conta de criança, da rotina de casa, convivência em quarentena com às vezes cinco, seis, sete pessoas dentro do mesmo ambiente, às vezes um espaço que não é adequado para uma boa concentração. Então a gente está vendo de tudo. Então, quando passar a pandemia, as crianças voltarem para a escola, a rotina voltar ao normal, se é que voltaremos a isso algum dia. Eu acho que a gente tem condições de produzir mais ainda mas eu faço um alerta também para a gente não ficar aqui só no otimismo tá porque nós todos somos seres humanos né somos, somos seres humanos servidores e temos os nossos comportamentos e temos nosso conforto. Então quando a gente se acostumar com esse no futuro com esse novo formato de trabalho. Vai ter uma carga extra para os gerentes. Né, de áreas para eles administrarem isso. Porque as, as pessoas recebem as novas oportunidades de formas de trabalho e rapidamente se acostumam com essa forma. E, então a gente tem que ter muito cuidado para não se acostumar com essa nova forma e de repente deixar cair o desempenho. Então a gente está vendo, assim, falando em bom português mesmo, a gente está vendo um desempenho bastante alto agora nesse momento que é adverso realmente. E a gente imagina que, passando a adversidade, a gente vai conseguir ter um desempenho melhor ainda. Pode ser que sim. Mas pode ser também que a gente se acostume com esse esquema de trabalhar em casa, menos cobrança de ter o chefe no cangote, né, respirando ali, e a gente se acostumar mal. E eu falo isso por mim também. Por todos nós. Então, isso vai ser uma equação que vai ser bem complicada. Mas a gente não pode ter medo de enfrentar essa equação. Eu, pelo menos, perdi o medo. Posso dizer isso para todos os nossos colaboradores. Podem me cobrar. É contigo, Itajaí. Legal. Boa, boa resposta. Boa, boa resposta. E, Paula, a próxima pergunta é para você. E vem da Camille, aqui do Conselho Mesmo. Ela pergunta. Uh, de que forma que a TI pode ajudar na gestão, na governança, principalmente da produtividade uh, dos trabalhadores, dos colaboradores, na, no ambiente do teletrabalho? Como é que é isso, Paulo? A TI ela pode ajudar. Obrigado, Camille, por, pela interação. Acho que ela pode ajudar, como ela tem feito. Talvez ampliar um pouco o estímulo. Mas nós hoje disponibilizamos ferramentas de, de, de apoio à tomada de decisão e de, de colaboração. Né? Então, é, nós temos como apoiar tanto o monitoramento, como a execução, operação. A, nós temos como apoiar o planejamento. Nós trabalhamos junto com a SGE, por exemplo, é, para adquirir recentemente ferramentas de gerenciamento de projeto. Então, nós temos como, como apoiar na produtividade num espectro bem amplo. Né? É, se se a, a questão se for, for direcionada apenas ao monitoramento, nós temos as ferramentas disponíveis para mapear essa questão, né? só que nós dependemos que as áreas é, nos dê esse, essa, esse, esse retorno, né? nós precisamos que as áreas tenham essa demanda que estruturem suas demandas melhor, de forma melhor, porque é, muitas vezes o que nós vemos, vemos no dia a dia é até tendo que dar a solução, de, inclusive de gestão, para as outras áreas. Na verdade, nós temos que trabalhar em conjunto para que aquela visão se materialize, não nós darmos a visão. Então, nesse sentido, eu acho que a produtividade é um conceito que é inerente a cada uma das áreas e a gente tem, tem como dar esse apoio com as ferramentas que nós já oferecemos e que pretendemos expandir. Legal. Tá, Jair? Legal. Amém. Legal, Paulo. É, concordo contigo, Paulo. Acho que é por aí. É... A próxima pergunta é para você mesmo, Lula. E vem lá do Marcos do MP de Rondônia. Eu sei que já falou alguma coisa sobre isso, mas ele pergunta assim: a TI já vivia com alta demanda de projetos comparados com a capacidade operacional. Com a pandemia, isso foi potencializado ainda mais. Como estão trabalhando isso lá no MPDFT? Marcos, obrigado pela pergunta, cara, um abraço, viu, para ti, espero te ver em breve também. Bom, é, o que ele falou é, é, é a mais pura verdade, né, a gente já era super demandado muito além das nossas capacidades, a verdade é essa, e agora estamos sendo mais demandados ainda e está surgindo demandas como essas que o Paulo Célio acabou de falar também, demandas para que a gente resolva problemas de outras áreas, que as próprias áreas não sabem é, para que lado ir, né? a, a tecnologia lá ajuda, mas a gente não tem como descobrir qual é o problema para resolver o problema, enfim como, como lidar com isso, né? essa é a pergunta dele, bom aqui no MPDFT a gente tem um, um comitê estratégico de TI o famoso SET, muito atuante já há 11 anos é, e, esse, e esse comitê realmente funciona aqui no MPDFT no sentido de receber as demandas, analisar as demandas e priorizar então, a gente tem um comitê muito maduro, eu posso dizer isso, presidido atualmente pelo nosso vice-procurador-geral de Justiça Institucional, doutor André Vinícius. E esse nosso comitê, ele ele realmente avalia e não tem medo de dizer não. Não tem medo de dizer, este projeto é prioritário, vai ser feito. Não tem medo de dizer, olha, esse projeto que acabou de chegar é prioritário e vai ser feito antes daquele outro que chegou antes. Sim, a gente atende por ordem de importância de prioridade estratégica, não ordem de chegada. O comitê tem coragem também de dizer: olha, este projeto que está sendo solicitado até TI não tem o um menor sentido, ele não vai ser atendido. Eu estou O comitê diz: não vai ser atendido, e ponto final. Claro que é um comitê consultivo da, da Procuradoria-Geral, né? não é um comitê que que é dono do bem e do mal, mas é um comitê que recomenda e a sua recomendação, 99,9% dos casos é, é aceita pela autoridade máxima da instituição. Então, é o nosso comitê que, que faz esse arduo papel totalmente é, impessoal, né, despersonalizado, é, um, é um, realmente um colegiado maduro formado por várias áreas, tanto da administração vigente quanto representante da classe dos, dos, dos membros, quanto de corregedoria, então assim é um, é um comitê é, multi-áreas, multi vamos dizer assim, multivisão, que pensa o que é melhor para a instituição. Então é assim que a, a TI se é, tem, tem esse aliado, o comitê estratégico. É isso, tá Jair. Que bom, que bom. Obrigado Demonstra a maturidade da, da área, né, da, da instituição. Muito bem. Bem, pessoal, o nosso tempo é curto. Eu agradeço a todas as perguntas, mas infelizmente nós não poderíamos responder a todas aqui durante o episódio. Elas vão continuar aqui e depois os nossos palestrantes vão responder por escrito aqui no próprio ambiente de perguntas e respostas, tá? Então agora vamos para a nossa última pergunta e ele é direcionada é para você, Paulo Célio. E vem de novo lá do nosso amigo Dilton lá do MP do Ceará. Ele pergunta assim, eu queria ouvir a tua opinião, Paulo Célio, considerando que notebook gasta menos energia, já vem com no-break, a própria bateria, é possível conectar uma segunda tela, teclado, mouse? A adoção desse equipamento em substituição ao desktop pode ser uma tendência que fica mais evidente com a necessidade da mobilidade provocada pela pandemia? O que você acha disso, Paulo? Um abraço, Dilton. Obrigado pela pergunta. É, eu acho que pode ser uma tendência, eu acho que eu acho que é cedo, contudo, para a gente aposentar o nosso querido desktop, né, é, quando o tablet surgiu lá atrás, o pessoal falou que ia ser a morte dos notebooks, contudo, nós estamos agora recebendo uma pergunta se os notebooks serão o futuro, então, eu acho que a tendência é que nós... É, que, que, ah, o mundo foca em dispositivos portáteis, não quero dizer que os sejam exclusivamente celulares e tablets, mas eu acho que é uma tendência, eu acho que é baseado no fator de que as arquiteturas estão muito mais parecidas hoje do que já foram um dia, né, os nossos computadores aqui do CNMP, eles têm uma arquitetura de notebook, praticamente, ele é um, ele, ele tem um tamanho muito reduzido, então, baseado nesse, nessa premissa, eu acho que é uma estratégia válida, eu acho que é uma estratégia válida. Eu, eu não não conheço casos e lanço o desafio aí, Dilton. Então, MP Ceará tem que fazer isso aí para se tornar um case dentro do MP e fazer com que isso vire o um padrão. Desafio lançado. Isso aí, Tajaí. Tá legal, legal. É, sim, só mais uma perguntinha aqui que eu não posso deixar de fazer mesmo, mesmo com o tempo é. já passado. Mas vai para você, Lula. Até porque você já comentou alguma coisa sobre isso, tá? E ela vem do nosso amigo Felipe Garcia, lá do MPT. Ele pergunta desse jeitinho assim, Lula. Pessoal, vocês estão conseguindo redirecionamento de recursos para a TI que estava inicialmente previsto como custeio de despesa administrativa, como aluguel, energia elétrica, diárias e passagens? Vocês estão conseguindo... Capitalizar isso para a TI, como é que tá isso lá, Lula? Fala, Felipe. Grande abraço, cara. Olha, é... não. ainda não estou conseguindo, não, mas. Se meu chefe, doutor Wagner, Secretário-Geral, estiver ouvindo, doutor Wagner, ó, eu tô querendo esse recurso aí com essa economia de água, luz, telefone para mim, viu? Eu vou, vou pedir, vou pedir para ele. Se ele não estiver assistindo, vou falar para ele assistir a gravação aqui e pegar essa ideia do MPT, que é uma ideia muito boa. <laughs> o que você acha, Paulo? É, é aqui, aqui no CNMP, é, eu diria que a gente está tendo. Um um assim, um sucesso nisso assim. nós, nós tínhamos uma demanda reprimida e o doutor Jaime autorizou recentemente algum remanejamento sim então nós temos tido melhor sorte aí do que do que MPDFT <laughs> nós estamos Opa, fazendo agora aí, um trabalho de investimento é. tudo bem tá, aí por favor você obrigado bem pessoal é, chegamos ao final do encontro dessa tarde e agora, Lula, as suas breves palavras finais para quem nos assiste nessa tarde. Bom, em primeiro lugar, eu queria agradecer ao Paulo Célio pelo convite para estar aqui com vocês hoje. Agradecer a Tajaí pela condução, pessoal que está nos bastidores aí, trabalhando no backstage para que tudo dê certo. É, agradecer a oportunidade do CNPP de, de parabenizar né, por esse evento muito bacana. É, agradecer a toda a administração da MPDFT, doutora Fabiano procuradora-geral, doutor Wagner, meu chefe, é, o Rodrigo, que é o secretário adjunto de TI, que está sempre comigo, tudo o que acontece lá no, no MPDFT, na TI, tem a digital do Rodrigo junto com a minha, aos meus subsecretários né, da área de TI de desenvolvimento, de suporte, de projetos e de infraestrutura. Todos eles também, fantásticos, super dedicados e comprometidos, e que sem eles a gente não, não estaria conseguindo entregar todo, todos os, os projetos que eu puxo que eu para a gente. Né? Ele, eu, eu, eu assumo as coisas e caio no, no colo deles para atender. E até hoje eles estão cumprindo direitinho. Então, é, agradecer a todo mundo que está assistindo, desejar aí sucesso nesse período de pandemia, vai passar. Fiquem em casa, usem máscara, façam exercício físico, pessoal, e tentem ficar longe da geladeira, tá? Porque ela é cruel. <laughs> e quando a gente voltar, as roupas tem que servir na gente, né? Senão vai ser uma corrida no shopping para comprar roupa para voltar a trabalhar. Então fiquem longe da geladeira e bebam muita água. Legal, <laughs> legal. É isso, legal, tá legal, bons conselhos, bons conselhos. Paulo Célio, sua breve mensagem final para quem nos assiste nesse momento. Bom, eu queria agradecer a oportunidade mais uma vez, é, como, eu, como eu já fiz no início, eu queria agradecer a oportunidade de, de hoje estar aqui, falar um pouco da experiência, agradecer é, a CPE por esse convite, agradecer pela parceria, porque eu me sinto parte, bem pouquinho, mas eu me sinto parte do FNG Café desde a, da origem. É, queria Parabenizá-los pelo projeto é muito legal mesmo. É, assim, individualmente falando, agradecer o Rogério, Tajaí, João, Juscelia, é, as colegas da Secom, Luana, Bruna. E, e um agradecimento muito especial para a equipe da STI, porque assim, se não fosse vocês, eu acho que eu, a gente não teria tido esse sucesso que nós tivemos enfrentar esse desafio, sabe? O apoio incondicional de vocês foi muito importante nesse momento e eu só tenho a agradecer, eu, assim, toda a dedicação e eu tento retribuir no meu dia a dia que todo esse esse apoio que vocês dão. Também não poderia deixar de agradecer, só para finalizar, é, toda a confiança do, da administração do CNMP, Dr. Jaime o apoio que tem dado, Dr. Maurício o apoio que deu à época quando era secretário geral, é, ambos acreditaram muito no trabalho da STI e têm apoiado muito a STI, considerando a natureza que a STI tem, que é uma natureza estratégica, né? De, e acho que a pandemia provou que nós nós temos que que, que ter realmente essa natureza. Então eu queria me despedir com esses agradecimentos. E falar a mesma coisa que o Lula falou: fiquem em casa, usem máscara, comprem litros de álcool em gel, é, façam exercícios físicos, é, afastado da geladeira não, não, mas fiquem o mais distante possível dela. Né, e é isso. E cuidem do seu psicológico, é muito importante. Essa pandemia está causando muito problema psicológico em todos, em todos. Então, cuidem bem disso. É verdade, é verdade, Paulo. Bem, é, muitíssimo obrigado, Paulo Celli, Lula Becker, por compartilhar conosco o seu tempo, a sua vivência, o seu vasto conhecimento. Obrigado mesmo. Pessoal, é, esse episódio encerra a primeira temporada do FG Café. Gostaria de registrar aqui um agradecimento muito especial a toda a equipe da Comissão de Planejamento Estratégico do CNMP. O João, a Juscelia, o Rogério Carneiro, que construíram cada episódio dessa temporada em parceria com a Secretaria de Comunicação Social e de Tecnologia da Informação do CNMP. Além dos comitês temáticos do Fórum Nacional de Gestão, aos quais dirigimos o nosso muito obrigado. E obrigado a você! Por participar conosco dessa primeira temporada do FNG Café. Esperamos vê-los todos aqui na próxima temporada. Acompanhe nossas notícias no site do CNMP. Ah, e lembre de responder o questionário de avaliação aqui, junto com as perguntas e respostas que vocês encaminharam, ok? E tenhamos todos uma ótima tarde de trabalho!